Trocar uma ideia, rapaziada, do motivo do Ozzy, que tá cheio de motivos. Trocadilho infame. Pra estar aqui no radar, que é cheio de produção, além de shows, disco, single. Por favor, Samuel, diga aí. Estamos voltando agora, depois de longos 5 meses parados, só encausulados, produzindo esse disco, essas 12 composições. É motivo 12, nada mais justo que 12 canções, né? E voltando aos palcos hoje, então, estamos iniciando, 2014 inicia agora, hoje, aqui com o Radar. E sábado já temos a primeira apresentação para o público, lá na igrejinha mesmo. E é o baile que segue agora. Na realidade, começa de uma maneira, digamos assim, tipo, tocando ao vivo direto, né? Porque, na real, essa pré-produção demanda tempo, demanda, você já tava com algumas músicas na mão pra fazer o disco e tal, mas isso, esse processo de ir pro estúdio, se tiveram a oportunidade de gravar, eu falei, pá, os caras 5 meses, tá pouco tempo, mas vocês aproveitaram também, o home studio não funciona, tendo um estúdio em casa funciona, eu quero se dedicar um pouco mais, então, por 5 meses intensos, ou como é que foram esses 5 meses aí? Foram 5 meses intensos, o nosso relacionamento era mais nós quatro que com nossas esposas, né? Tem que pegar o microfone, quer pegar e falar aí? Valeu. Gravações a gente fez no home studio em 4 dias, gravações. Foi direto, começou, virava madrugada, só parava pra dormir, vamos gravar de novo. A pré-produção. Fala bem, a pré-produção que levou o tempo todo, né? Levou os 4 meses. Sim, de pensar as músicas, compor e depois trabalhar. E finalizar a música, né, cara? Que tem a questão de bem difícil também. Gravar, às vezes os caras gravam mais rapidamente. O cara precisa de um bom técnico pra fechar a música. É esse processo que tá em andamento agora, né? A gente tá testando efeitos, vendo o que fica legal, o que não fica, mas o bruto tá pronto já, tá em 80%. Previsão de lançamento já? Cara, esse mês ou mês que vem no máximo, mas esse mês sai o single, com certeza. Ah, e falou single, a música que vocês já tocaram, né? A primeira, Nada é pra sempre. Que vai ser o título do disco. Beleza, então vamos falar sobre o show que acontece aí no sábado lá em Igrejinha mesmo. Sábado, Igrejinha, dia 24, meia-noite, Parque da Oktoberfest. É um evento da região, é a Escolha das Soberanas da festa que ocorre em outubro. E nós somos uma das atrações, as principais atrações da festa nessa noite. E geralmente é um evento que reúne um público forte, um público mais da região mesmo, em função de diversas candidatas, né? E mais o nosso público que tá com saudade da banda aí, com certeza. Mas a gente fala muito assim, pô, público da região, público não sei o que. Cara, público da região é bem interessante, cara, trabalhar esses nichos, cara. Não sustentar, tipo, na tua volta ali, tu não pode pensar, ah, vou sair pro mundo, mas transforma a galera em volta de ti, é complicado, né? Na verdade, o pensamento da Motivo 12, desde o início, é primeiro ocupar o território mais próximo nosso e nada melhor que a nossa cidade, né? Então, a cidade nos acolheu como uma banda de rock e a região veio junto. Hoje temos uma banda aí que tem um público legal, um público fiel, amigos que acompanham a banda. E esse show de sábado com certeza vai ser um show aí com um grande estilo pro pessoal que nos acompanha. Já tá com saudade de vocês. Então vamos fazer mais um som aí, valeu pra presença de vocês aí, bom show, galera. Valeu, obrigado. Aquele dia que te faz pensar, aquele dia que um oi parece tchau, aquele bom dia bem antes de chegar o jornal, aquela palavra que você não achou, aquela ideia que nunca vingou. Vamos sair pra ver o mundo lá fora. Os anos passaram e não aprendemos a voar. O limite é o nosso medo. Chegou a hora, nem tem sentido.
aquele bom dia bem antes de chegar o jornal. Aquela palavra que você não achou, aquela ideia que nunca vingou. Vamos sair pra ver o mundo lá fora. Os anos passaram e não aprendemos a voar. O limite é o nosso medo. Chegou a hora, nem pense em voltar, nem pense em voltar. Passamos a vida procurando a palavra certa, mas nunca pensamos em deixar a porta aberta para o que há de bom entrar. Vamos sair pra ver o mundo lá fora. Os anos passaram e não aprendemos a voar. É o nosso medo. Chegou a hora, nem pense em voltar. Vamos sair pra ver o mundo lá fora. Os anos passaram e não aprendemos a voar. O limite é o nosso medo. Chegou a hora, nem pense em voltar. Muito bem, amanhã toca em Porto Alegre uma das bandas seminais do metal, os britânicos do Raya Hip, banda que ao lado de Led Zeppelin, de Purple e Black Sabbath, foram uma das bandas percussoras, bandas que estavam lá na primeira onda do metal, do heavy metal inglês. O show é a partir das 10 da noite no Bourbon Country e os fãs do metal poderão curtir ao vivo o som da banda que está em atividade desde 1969. Uma curiosidade sobre o Raya Hip. Sobre o Raya Hip não, sobre um caos agora eu conto aqui. Parei tudo pra contar um caos aqui, subvertendo a ordem. Você não vai ficar louco comigo. Mas é o seguinte, eu lembrei agora uma história do Tarcísio Meiras Band, que nos anos 90 fazia um show e botava assim, show Tarcísio Meiras Band! Sei qual era o lugar, botava assim, abertura, o Raya Hip, tirando onda com os caras aí. Bom, mas voltando ao assunto da nossa pauta aqui. Em Porto Alegre, quem toca essa semana também é o rapper Criolo em duas noites. Nesta quarta e na quinta no Bar Opinião. E ainda existem ingressos à venda para a segunda noite de shows. E hoje, na Opinião, tem mais uma edição do projeto Segunda Maluca a partir das 10 da noite, com o especial Novos Baianos. Além do show, tem estreia do clipe da música Essa Chuva, da Clarissa Mombelli, que depois, com certeza, tu assiste aqui no Radar, é claro. Mas, por enquanto, a gente fica com o clipe do Criolo, que vai fechando o Radar de hoje. E amanhã estamos ao vivo com a banda Phantom Power. Abraço, até lá. Tchau, tchau.